Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Cara, eu sou um merda mesmo. Será que um dia eu vou vencer na vida? E fala aí, rapaziada, que eu tô trazendo mais vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. Hoje reagir ao vídeo respostas hilariantes do WhatsApp #2 do Anti. Vocês pedem demais pra mim reagir ao Anti, né? Eu não trago muito porque geralmente os vídeos do Anti é meio que um react. Então ficaria estranho eu fazer um react de um react, né? Ficaria meio bugado, né? Eu vou ter que dar uma mudada nos vídeos aqui do canal porque tá dando muito direitos autorais e isso pode acabar levando o canal a tomar um strike futuramente. Então vou ter que mudar um pouco a forma que eu gravo aqui o react. Espero que vocês entendam e bora reagir aqui no final de conversa sobre o vídeo. Não esquece de seguir as redes sociais, tudo na descrição. Teu Snap, Twitter, Instagram. Confere aí que é muito importante. Deixa eu me ajeitar aqui na tela pra ver esse gordo delícia aqui. E gol! Ué. Só porque eu ia Miago, tomar o preciso café de água também. para sobreviver, eu preciso da... Tá aqui. Outra vez, como tá a fazer isto, cara? Poder da edição. Já Agora não foi, hein? sabem, ninguém me tava a fazer... Sabe todos, o meu nome é Anti e sejam bem-vindos a mais um Um vídeo. vídeo. Desta vez só nós estamos aqui. Para quê? Para quê? Galera falou que se eu Óbvio. quisesse ideia para Cara, iniciar o vídeo, eu problema só disso é assisti um o vídeo. antes. Estamos aqui, pessoal, para mais respostas engraçadas do WhatsApp. Vocês gostaram muito do primeiro vídeo que eu fiz e pediram por mais, obviamente. Teve muito bom feedback, vocês deram muitos likes, teve quase 1,5 milhão de views e isso é fantástico, não é? Por isso, eu decidi Muito. andar à procura de mais respostas. Curiosamente, é muito difícil encontrar, mas vocês deram-me alguns conselhos e algumas páginas e não sei o quê. E eu consegui encontrar, então, temos aqui. Não era bem isto, mas se vocês quiserem mais um episódio, se Temos vocês aqui uma gostarem mesmo, rota. só digitarem, ok? Deixem like, ok? Deixem já o like. Quer dizer, não faz sentido, né? Não podem deixar o like se não virar o vídeo. Vamos ignorar essa lógica e deixem já o like, ok? Por favor. Para eu saber se vocês realmente querem mais episódios disto, ok? Temos aqui então, pessoal, o segundo episódio das respostas engraçadas do WhatsApp. Muito Bora lá fixe. então. Queria-te chamar Muito de fixe. dieta. Oh, porquê? Para te comer de 3 em 3 horas. Só que Caraca, hein? eu preciso comer de 10 em 10 minutos. É, Não é fácil bater esta pança, que não é fácil tem bater esta trabalho, né? barriga. Tem que ser de 10 em 10 minutos. Eu nunca faço dieta. Acho que está aí a resposta. Você gosta de batata? Sim, eu gosto de batata. Pergunta algo mais concreto. Você gosta de cimento? Ah, um homem Que que come merda, mano. tijolos. Portanto, se houver alguém que goste de comer Que eu cimento, tô jogando eu CS e os admirava. caras falam assim, passa Tu és cal. Aí eu falo, vou romântico. Eu não passar sei o como é que ainda cimento. espero uma declaração tua, mas eu te amo. Você sabe. Isso até o ursinho do I-99 fala. Seja mais gay, sabe? Eu quero dar o cu. A partir do momento. Tá aqui uma mosca. A partir do momento em que tu pedes para ser mais gay, a pessoa tipo muda de personalidade. Está a ser fofinho com a pessoa. Ser mais gay. Ah, olha, ontem deu o cu, foi tão bom. Estava Miga, a cagar. ontem Foi foi, ó. ainda melhor. Ser mais carinhoso. Carinhoso. O Ontem um homem bofe respeita em mais casa. melhor. Agora, gay, o homem só pensa que é dar o. Qual é a passe do Wi-Fi? O underscore meu underscore pau. Não dá, tá a dizer que é Anderson muito Core, curta. que é isso? É por isso, pessoal, que não se deve fazer piadas com senhas do Wi-Fi e paus, ok? Corremos este risco. Como é que nós recuperamos de algo assim? É. Como é que nós... Qual é que é a próxima mensagem Acabou o que eu orgulho, envio? seu lazy. Era uma brincadeira. É como da última vez, não senti nada. Ok, Caralho! vocês não têm opção. Calem-se apenas. Não façam essas piadas porque senão. Ei, mano, sou o cara que roubou o celular da tua mina. Devolve, nego. Não, só te chamei para falar que tu podes achar outra namorada. Porque essa está a te encornar com três: com Maurício, Leco e um Jonathan. Falou! Nossa, que Ei, ganda cara bosta! filha da mãe, O velho. gajo vai falar com o namorado da O menina cara que roubou o rouba o celular e ainda telemóvel. Ainda vai ajudar o dedura ainda. namorado da menina que roubou o telemóvel. Isso é ser um ladrão honesto. Vocês sejam ladrões, mas sejam É. ladrões ou não sejam. Ele É melhor não serem ladrões. Mas se é forem honesto. ladrões, sejam honestos, pessoal. Falem do coração, ok? Se adivinharam onde está o limão, está-me a dever um beijo. Ok, está no terceiro. Está no primeiro copo. Acertou. Ele Há sempre inverteu. maneira de ganhar, pessoal. Há sempre maneira de ganhar. Estava no último. Mas é foto, amiga. É foto. Eu posso alterar. E foi o que aconteceu. Estás a dever um beijo que clicas. E agora é onde eu decido. Numa mil. Eu tenho fantasias estranhas. Você criou o grupo Minha Já Shot. mostrei já. Porquê? Você removeu Pedro. Você adicionou Pedro. Você removeu Pedro. Você adicionou Pedro. Estou a perceber o que é que ela está a fazer, né? Adicionou o Pedro à xota dela e tirou. O Pedro está a entrar e sair da xota dela. Nossa, Ok, que. eu acho que não é preciso. Eu Que já isso? entendemos. Ah, para caralho, Pedro, tu és muito lerdo, meu. Yeah, como é que alguém não entendeu Você é muito isso logo? Isso eu lerdo. entendi logo. Adicionou, removeu na xota dela. É Eu pá, sou o porquê que Pedro, pô. será, né? Oh, Pedro, Pedro, quem é que. Porra, Pedro, Pedro. posso-te perguntar uma coisa? Sim, gostas de vencer? Sim, porquê? Então vencer minha namorada. É pá,
este foi suave, meu. Este foi tão suave que eu nem senti, meu. Moleque suave, neutro. Este foi bom. Sensação. Sabe aquele sentimento de como é que se diz? A toalhita de bebê? A sensação de suave, meu. Ganda... Toalhita de bebê. O que é que estás a fazer agora? Imaginando o que a tua boca pode fazer. Ei, com caralho, eu não sei. Espera lá, não posso mostrar. Emojis. Vaidade. Um macaquinho e olhinhos. 9 em cada 10 dentistas recomendam colgar. Uma pasta de dentes. Amor. Okay, que fila da mãe, okay, velho. Tantos capas, porque ela já estava a preparar para se engasgar então. Namorarias um homem que usa brincos? Pesado, sim, cara. O que importa para mim é o caráter. Eu já fiz caráter. Hã? Caráter. Caráter. Ah, lembrei de uma piada, vou contar no final agora do vídeo. É que eu percebi. Não é caráter, é karatê. Só que ele pensou que ela estava a dizer karatê. Não, já pratiquei karatê. Eu tenho brinco, mas olha, eu faço karatê. Como assim? Filha, está aí. Vou contar uma piada. Por que você quer morrer? Tô. Não quero morrer, mas isso é um meme. Não achei engraçado. Para de falar isto, não quero saber de memes. Oi, tá pistola porquê? Não entendi. Tá bravinha porquê? Porque você fica lembrando de memes que quer morrer na internet para todo mundo ver. Que coisa feia, Natasha. A Sônia veio falar para a tua avó que viu você falando que iria estar morta. A sua avó veio até perguntar se você tá com depressão. Ai, mãe, pelo amor, isso é um meme. Manda essa fofoqueira e cuidar da vida dela. O que é que eu tô falando pra brasileiro? Meme é tipo uma foto com algo escrito nela, mas engraçado. Não sei explicar, pois a gente conversa. Tô ocupada. Vou te mandar um meme. Uma flor pra cada amigo e o desejo de uma boa tarde. Meu Deus do céu, mãe! Ai, meme, que é uma foto escrita, ela manda um boa noite, okay? Né? Tu aqui podes escrever textos 140 caracteres. Caracteres? Eu também faço karaté, oh. Eu tenho Nossa. Dois ursinhos, o Tigo e o Migo. Se eu ficar contigo, essas piadas de praça é nossa. Sou alérgico a ursos. Que desagradável, pá. A pessoa tem o trabalho de ver à net uma boa frase para tentar, né, quebrar o gelo e tu sou alérgico a urso. Oh, pá. Tem ao menos consideração, meu. A pessoa ainda teve o trabalho de ir falar contigo, de ser original. Podia ter dito, olá, olha, queres foder? Não, meu. Queres foder? Ah, pá. Coitadinho, meu. Ou nhã, não sei. Depende para que lado é que jogas. Eu, você, dois filhos e um cachorro. E aí, você topa? Não gosto de crianças, nem de cachorro. Ah. Nem de você. Porra, Vitória! Nossa! Vitória, pá! Oh, graças da Vitória! Faço porra, Vitória! Meus amigos. Olha, queres sair? Não gosto de sair, nem gosto de ti. Palhaço de pessoa surpresa. O quê? Alex, oi vida. Tira as duas primeiras letras do seu nome. E aí, como fica? X. Porquê? Então, é isso que sou sua. No! Caralho! Esta é a melhor maneira, caralho, a maneira mais fria também de acabar com alguém. Construíste a vida com essa pessoa. Namora com Alex. Para vocês fazerem isso, não, eu tô brincando. Alex, isso não. E agora é o ex. É o ex, meu. What? Arthur, vai tomar o remédio. Já faz uma hora que tomei. Porquê é que não tomaste no horário certo? Quero pegar o vírus de surpresa. Ok, este é mau, ok? Nossa. Não tem piada. Eu não sei porque é que eu estou a tentar. Eu estou a forçar para não me rir, ok? Mas não tem piada. Não, é engraçado. Onde está o meu rimel? Não sei, mãe. Não está na tua estante? Não está, eu já olhei. Eu não sei onde é que coloquei. Vê lá na casa de banho. Não está também. Ah, eu devo ter colocado numa gaveta do meu guarda-roupa. Mas que deve estar lá. Quando é que vais aprender a guardar as coisas no lugar certo? Ou então compra o seu próprio rimel, João Henrique. Espera. Eu sei que há um João, pelo menos um João Henrique, eu ia ver o vídeo, ó. Ah, não tem rimel, isso. Então, que é isso? Mas também às vezes é ficha. Mas caralho, menina, às vezes é... Falou gajo que usa peruca. Entendi agora. Só que eu não sei muito bem o que é rimel. Carinha triste. Querem andar hoje, amor? Quero. A que horas? Quando quiser. Olha a pose, olha a pose do homem. Será que é fixe andar num cavalo desses? Ah, o quê? Não. Se eu te der um banho, dá-me um estalo. E se eu te der um estalo? Boa lógica. Se eu te der um beijo, tu dás-me um estalo. Mas se eu te der um estalo, tu dás-me um beijo, correto? Não, levas o estalo à mesma. Mas por essa lógica... Continuavas a levar o estalo. Você está chegando? Desculpa. Sim. Você está chegando exatamente onde? Na casa de banho, para tomar banho. Ah, eu sou assim. Estou a chegar, mas ainda estou a limpar o cu. Ainda estou na sanita. Estou a limpar o cu. Agora não, espera aí que aconteceu com o trânsito. Vamos ficar um longe do outro? Com certeza! Nossa! Que caralho, tem essa resposta aqui. As pessoas ganham traumas e nunca mais querem namorar com ninguém porque a outra pessoa tratou mal. Há necessidade disso? Não há necessidade. Ok, pessoal, acabei de reparar que quando eu fiz isto, matei uma mosca e ela ficou no meu nariz e ficou até ao fim do vídeo. Portanto, tentei não reparar. Como que o cara não sentiu uma mosca? Por favor, eu sei que é difícil. Por favor, só tenta. Ah, agora eu só vou reparar. Até ao fim do vídeo. Passarinho contou-me que andas a tomar drogas. Andar nas drogas deves andar tu para estar a falar com passarinhos. É verdade.
verdade, é verdade. Quem é que fala com os passarinhos? Não falam. Só o Twitter. Ah lá, a mosca no nariz dele. Mas não é um passarinho. É, mas é um passarinho digital. Eu vou ficar olhando, os passarinhos digitais como. Falam. Você acredita em reciprocidade? Sim. O que significa isso para você? Você é correspondido da mesma forma. É bom. Okay, foi bom, foi bom. Pela mandar... Ai, olha lá, espera. Oh. Mas não, depois não teve resposta, eu não vejo outra resposta. É capaz de ter sido bloqueado. Não me admirava. Já te disse que és linda? Não. Agora pensa. Nossa, velho! Vocês fazem isso às meninas? Nunca ouviram aquele ditado que nunca se deve bater numa menina nem com uma flor? E vocês batem com palavras, meu, coitadas. Nossa, vai daqui a pouco o gorfa. Ok, vem-me comida à boca agora. O que é que se passou com o meu organismo? O que é que o meu corpo me está a tentar de... Deixa eu assistir o meu filme em paz. Cacá, não. Está assistindo que filme? As Aventuras de Neda. Neda? Neda sua conta. Nossa. Neda sua conta. É grande aventura. Pai, eu tirei 9,5 no teste. Eia, parabéns, filho. Mas qual teste? O teste do bafómetro. Eles levaram o teu carro. Nunca deixem... Melhor jeito de se avisar. Se tiverem filhos, deixem, né? Nunca desistas dos teus sonhos. Mas o meu sonho és tu. Então desiste. Corta logo ali. Nossa. Então se calhar melhor desistir. Não, tudo bem. Pode ir, pode ir. Faz o quê da vida? Complico. Eu. Complicar é tudo o que o ser humano faz. Faz o quê da vida? Complico. Dá para beber uma garrafa d'água. Ei, será que esta é a garrafa d'água que eu gosto? Se calhar não é. É melhor ir comprar outra. Para quê? É água, cara. Água, é a mesma coisa. É complicado pela vida. Vivam a vida feliz. Se qualquer pessoa andar nu na rua, ninguém tem que complicar a vida com que roupa é que há de vestir e qual é que é a roupa aceitável na sociedade. Andem nus. É bem melhor. E toda a gente vive mais feliz. E mais direto também. Eu iria viver todo direto. Mas... Ou homo eretos. Já sou. Quanto dá eu mais você? Não gosto de matemática nem de você. Nossa, de novo? Qual é que é a necessidade de desfazer logo? Tem que colocar nem de você. E bom, pessoal, este aqui é o último e eu decidi fazer uma brincadeira à minha namorada, visto que já estamos a falar do WhatsApp, né? E eu falo com ela por WhatsApp. Eu decidi fazer aí uma brincadeira, olha lá. Sabe o que é mais lindo em Timor? Não, o quê? Macaquinho a esconder a cara. Não sei, por isso é que estou a perguntar. Odeio-te! Mas eu depois mandei-lhe um coração e ficou tudo bem. Caraca! Não, vai perder a namorada com a de vídeo. Mas bom, pessoal, este foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou mandar também para mim. As respostas são muito boas, são muito criativas. Mas quando eu tiver vídeo, uma. Pessoal, eu diverti-me muito. Espero que vocês tenham rido pelo menos. Que é nunca. Se vocês quiserem mais episódios destes, deixem like, ok? Também comentem sobre o que acharam. O meu nome é o Anti, vejo na próxima. Vai sumir, Iago. Filha da puta! Acabou. Deixa eu pegar meu celular aqui para mandar também para minha namorada. Eu tenho celular, só não tenho namorada. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo Respostas Hilariantes do WhatsApp 2 do Andy. Deixa eu contar agora a piada pra vocês que eu queria ter contado no meio do vídeo, que eu falei, que é sobre o karatê, né? Bom, vamos lá pra piada. Se prepara que essa piada, ó, show de bola. Tinha um cara que ele queria conquistar as mulheres, sabe? Só que ele não sabia de que forma que ele conseguiria fazer isso. Então o que ele fez? Ele foi num templo pra conversar com algum monge, algum cara muito sábio, pra dizer pra ele o que, que precisaria pra conquistar a mulher. Aí ele chegou nesse templo, já todo nervoso pra ver como que ele conquistaria uma mulher, né? Que já fazia muito tempo que tava solteiro. E ele encontrou um monge lá, né? Que ele falou apenas uma palavra. Apenas uma palavra não, apenas uma frase pra ele. O que, que é preciso pra conquistar a mulher? O monge disse, é preciso o karatê. Aí o cara falou assim... Nossa, karatê é só lutar, né? Aí ele falou, não. Karatê carro, karatê dinheiro, karatê casa. Que piada merda, né? Bom, agora falando sobre o vídeo, eu comentei com vocês no começo que eu não faço muito react do Ant. Eu assisto o Ant, eu gosto pra caramba, vocês pedem demais. Eu não faço muito react, por quê? Porque ele faz tipo uns react no canal dele, sabe? Tipo, vou abrir com o canal deles pra dar um exemplo pra vocês aí. Tipo, o último vídeo que ele postou, pessoas que celebraram demasiado cedo. Demasiado cedo, o que é isso? Eu não sei o que é isso, tá? Mas, por exemplo, é um react que ele faz dando pausa e editando o vídeo, mas é um react. E eu fazer um react de um react é estranho, né? Não sei, eu não sei o que vocês querem, mas é por isso que eu não faço muito, tá? Por esse motivo. Vou ter que falar rápido agora no final do vídeo, começar a achar a memória, então só tem um espacinho, mas... Eu vendo esses vídeos que me dá menos vontade de chamar alguém pra sair. Porque imagina o trauma que você fica depois de receber um dessas respostas, né? Ah, eu, você, dois filhos e um cachorro? Não, eu não gosto de filho, não gosto de cachorro.
e nem de você. Moleque neutro. Mas acho da hora pra caramba esses vídeos de WhatsApp, porque, mano, é muito fora da hora, é muito fora da hora. É legal você ver a desgraça dos outros, né? Quando é contigo, você fica muito triste. Mas com os outros é da hora, né? Então acho da hora pra caramba ver esses vídeos de WhatsApp. Ainda mais com o Ant fazendo, né? Não tem nem como não dar risada. Bom, galera, agora aquele momento tem que ser rápido aqui, lendo os comentários pra ver o que a galera achou do vídeo. E vamos ver aqui o primeiro. Sabem qual é o melhor filme pornográfico do mundo? O Titanic. Porque foderam-se todos. Lore PT Freitas. Foi bom. Quem nunca se sentiu feliz só porque viu aquele colega inteligente tirar uma nota menor do que você em uma prova? Eu nunca senti isso. Nunca tiraram menor que eu, não. A galera pediu pra eu fazer um vídeo falando só brasileiro. Bom, galera, esse aqui foi o React. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Segue as redes sociais, tá tudo na descrição. Tem o Snap, o Twitter, o Instagram. Segue lá o Twitter e o Instagram que eu uso pra caramba. Então pode seguir que eu troco ideia com vocês lá. E até o próximo vídeo. Tchau.